Gritaria revoada! Olha, foi difícil achar uma brecha nessa agenda. Meu Deus. Mas você está aqui! Vou tentar me conter, que eu me identifiquei muito com você, você é da cachorrada. Algum dia, você imaginou que aquele menino lá do Jaboatão ia se tornar esse homem amado pelo Brasil? Eu achei que o povo ia ter ranço de mim, ia me tirar com 99%. Eu não imaginava, eu falava, Jesus, não vai gostar de mim. E quando eu saí, que eu vi que fui muito acolhido, eu fiquei muito, muito grato, muito grato. E o povo gosta da cachorrada. Se você saísse rejeitado, igual a Jaque quer tombar, o que você faria? Ai, amiga, eu já falei com a Sarah, eu combinei com ela. A gente ia comprar uma burca, se arrumar todinho e fugir, né? Porque... O que já mudou, né, na sua vida desde que você saiu do BBB? Eu sempre fui muito sincero lá dentro. Eu falei assim, gente, eu não tô indo pra ganhar... quem não quer 1,5 milhão, né? Que eu pobre de me arredecer. Mas pra gente que é pobre, que luta, que pega ônibus, quem não tem nada, qualquer 50 mil é muito. Então eu não queria ganhar, não precisava ganhar 1,5 milhão. Eu queria ganhar algo que deixasse minha mãe confortável. Então quando eu ganhei o carro, tá tudo certo, pra mim, olha, não preciso mais de nada. Gil, você foi foda nessa edição do BBB. Ah. A sua energia contagiou a todos que estavam aqui. As festas, amor, só dava você. Ah. Esquece. Mas me conta, como é que você vai fazer pra, né, conciliar então, essa loucura toda? O meu foco é meus estudos, acho que a educação tem que ser valorizada, é o que eu amo. Eu já falei pra várias pessoas, e é verdade, não minto não pra agradar, não. Eu gosto de estudar. Se for pra ficar com boy, ou fazer uma conta, meio, faça conta. Então eu vou seguir pro meu PhD que eu amo, e a ideia é o seguinte, meu foco vai ser estudar, mas eu vou tirar um dia ou outro na semana, lá na Califórnia, que eu vou morar com meus gringos lá, lindo, loiro, chegando pra dar. E durante esse processo de estar estudando, eu quero tirando um tempinho pra fazer um negocinho aqui na internet, não sei como é que vai ser meu contrato, mas tentar estender, ver o que é que vai dar, se vai rolar, se não vai. Por enquanto, até setembro, eu quero só ganhar dinheiro, em nome de Jesus. Aí depois, só vai. Ah, vai continuar a ganhar dinheiro os próximos anos tudo. Se te jogasse numa ilha e tivesse Fiuk, Arthur e Lucas, mas você só poderia ficar com um, com quem você ficaria? Mas pra ficar quanto tempo? Tô perguntando, calma. Depende. Gente, ele é terrorista demais. Porque meu amorzinho, amor, é Fiuk. E pra um yengo de 24 horas, Arthur e Lucas. Os dois? Aí faz com os três também, amigo. Não, eu aguentava você e Arthur nas festas, cara. Mas ali foi ele que começou. Ele vinha, com licença, posso? Ele pode, vinha na cara. Porta assim, do nada, ele chegava assim, Gil, aí fazia, olha Gil. Olha Gil, aí amiga, aí eu não aguentava, aí o safado veio, deitou em mim e ficou fazendo assim. Aí o que eu fiz? Eu fiz assim, né? Se ele vem assim, eu vou assim.